hoje vai ser o grande dia que eu vou tentar convencer a minha mãe que eu quero um cachorro. É, isso mesmo que você ouviu. Eu quero muito comprar um cachorro. E agora eu tô aqui com a Ana Júlia, porque a Ana Júlia vai me ajudar nessa. Tô chegando aqui em casa, que eu dormi lá na casa da Ana Júlia. E eu quero muito, muito, muito um cachorro. Mas você vai cuidar, Letícia? Mano, eu cuido. Eu vou cuidar. Sério. Tem certeza? Mano, eu vou. Certeza absoluta. Nega, eu não tô acreditando muito nesse seu papo. Mano, para, mano. Tipo, eu vou cuidar, eu vou tratar como minha filha, gente. E eu quero muito comprar uma racha chamada Racha. Uma raça? Uma racha? Uma raça Husky, gente. Husky. Enfim, eu quero muito comprar esse cachorro. Só que assim, a minha mãe, ela não quer cachorro. Ela não quer cachorro. Só que assim, a gente tá um ano nessa casa. Pô, só uma coisa, minha mãe também não queria cachorro. Até eu trazer o Bento pra é, ela. É, então. É sempre assim, é sempre assim, sempre assim. Só que assim, a minha mãe é mais difícil que a sua, né, Ana? É, a mãe, ela é apaixonada de cachorro. Mas na época ela não queria, né? Então não custa tentar. É, hoje a gente acabou de chegar aqui em casa, A gente vai entrar, a gente vai conversar com o meu irmão primeiro. Nossa, eu acho que seu irmão vai querer muito, mano, né? Meu irmão vai querer. Eu acho que ele vai querer muito. Porque, mano, já tem a coruja, já vai... Futuramente pode ser que tenha um cachorro. Mas, mano, se minha mãe deixar... Eu tô lascada, mano. Eu vou pensar em outra coisa, outra possibilidade. Você quer menina ou menina? Eu acho que uma menina, uma sim. Menina? Uma menina? Por que você não pega um golden pra poder juntar com o Bento e ter é, filho? É, pode ser também. Mas eu meu sei. Cachorro preferido é esse. É o Husky. É. Vive na neve, tá ligado? Tem visualizações. Mano, esse cachorro, ele é muito lindo. Tudo que a gente queria ter, ela não tem. Vou deixar com meu cachorro. Não vou deixar com meu cachorro os olhos azuis. Mas enfim. Acabei de chegar aqui em casa, vou conversar com meu irmão. Se meu irmão quer um cachorro, mas eu acho que ele vai querer sim. Porque meu irmão, ele adora animais, então. Então vamos com a fé de Deus que vai dar tudo certo. E eu quero muito, muito, muito esse cachorro. E eu vou tentar convencer a minha mãe. Porque, mano, eu quero muito esse cachorro. Eu quero muito. Sabe aquela coisa que você quer muito? Você não... E não tira da não cabeça? Não tira da cabeça? Quer você ter? Exato. Eu tô assim, eu tô nessa fase agora. Agora eu vou desistir pra caramba. Então, let's go, bora. Ana, a gente acabou de chegar aqui em casa. E agora, bora conversar com o meu irmão que ele abriu aqui pra nós. Ô, Fê! Oi! Vem aqui, deixa eu falar com você rapidão. Seguinte, mas... você quer comprar um cachorro? Você... Não, comprar não, você quer um cachorro? Querer, eu quero. Você quer? Eu quero. Mas você quer qual? Aquele Husky lá. Mano, aquele... eu também, mano. Eu também quero esse. Nossa, aquele... Você é coisa de irmão, mano. Husky, mano, é então. Que isso? Mano, mas o Husky... É um Husky. É um Husky. Um Husky. Mas assim... Não tenho o que falar. Eu é um quero Husky. Muito. Você quer muito. Eu quero e muito. E a mãe não quer cachorro. Ela não gosta de cachorro. Ela não quer. Ela não gosta. Ninguém quer. Só eu e você quer. Eu acho que ela vai querer também. Só que assim... A gente tem que convencer ela. Eu trouxe a Ana Júlia pra isso, entendeu? A gente vai tentar convencer e depois a gente vai tentar achar um cachorrinho. A gente vai mimar a mãe. Eu vou falar todos os benefícios de ter um cachorro grande. Ai, que delícia, viu? Solta pelo, cago em todo lugar, mijo em todo lugar. Ai, que delícia, viu? Benefício. Se contar isso pra mãe, já é. É, você não vai falar isso, você não vai ajudar em nada, viu? Relaxa, vai embora, vai. Não, não, não. Mas, ó, vamos lá. Você sabe onde ela tá, Fê? Ela tá no quarto dela. No quarto, vixe Maria. Mano, a gente vai ter que convencer ela de comprar esse cachorro, mano. Porque, de verdade, gente, eu quero muito, muito, muito. Porque ele é muito amigável, esse cachorro. Tipo, ele é parceiro pra caramba. Então, eu quero muito comprar esse cachorro. Fê, você tá comigo nessa? Eu tô contigo. Então tá bom, bora. Mano, espero que dá tudo certo, cara. Porque se não dá, eu vou ficar muito triste. Porque, juro, eu vou ficar muito chateada. Você vai ficar chateado, Fê? Eu vou. Mãe, mãe! Queridinha do meu coração. Bom dia. Mãe! Ela tá junto com você lá embaixo, você acordou. Mãe! Mãe! Ah, ela tá no banheiro. Ó, agiliza aí o banho, minha filha, vai! Não pode fazer assim com a mãe. Então vai! A gente tem que ser legal com ela. É verdade. Mãe, pode demorar, nós pagar a conta. Mas tá bom, vamos esperar minha mãe sair do banho e a gente conversa com ela. Espero que... Né? Espero que ela entre na minha, mano. Espero. Olha esse cachorro, mano. Que isso, fofinho. Mano, que bizarro. Olha os olhos desse cachorro, mano. Olha aqui, ai, gente, ah, muito mano, fofo. Muito fofo, gente. Eu quero um.
Eu quero um também. Nossa. Mano, olha esse. Nossa. Olha o olho do cachorro. Você mano. Sabe que tem cachorro que vende um olho de cada cor. Aham, uhum, um olho verde. Aham. Uhum. Uhum. Mas é difícil, eu acho. Hein? Cara, olha esse branquinho. Ah. Ai, que fofo. Mano, eu quero muito esse cachorro. Até parece que é santo desse jeito. Olha, e quando cresce, ele fica desse jeitão. Olha que isso. Que malandrão. Fica. Ai, meu Deus. Oi. Oi, tia. Olá. Tudo bom? Bom? Tudo bem? Oi, mãe. Ah, e aí, o banho foi bom? Foi. Tia, ele tá lavando cabelo. Tá trabalho. Delícia. Tia, até o Felipe tá aqui. Estranho. Coisas importantes estão acontecendo. Coisas importantes. A gente quer resolver com você. Seguinte, mãe, senta aqui. Compre mais um cachorro. Você? Ai, eu tô brincando, legal. Tia, tô brincando. Você comprou, nega? Né? Comprei, nega. Comprei pra você. Agri, tem, gosta, tem espaços, né? Mas você aqui também gosta, tem né? espaço. Ah, você também ama. Ainda mais você. Bom, imagina um cachorro com um olho verde igual da sua mãe. Nossa, nossa, nossa. Olha, olha o olho aqui. Nossa. Imagina o cachorro e o olho da minha mãe juntos, tirando a foto. Mas a casa é grande. Como que não dá certo? Como que não dá certo? Dá certo. A gente já tem a coruja, já tem a calopsita, não dá. É muito bicho já. Mas quem disse que não vai comprar um cachorro, né, tia? Quem disse? Você tá ficando maluca, pô. É, Letícia. Mas assim, você quer... Tipo assim, um cachorro? Não, mas tipo... Que... Não, mostra. Eu só vou indo. Não, só vou procurar. É pra agora. É pra Ana. Uhum. Mas assim, você não quer mesmo, assim, tipo, não, no fundo do seu coração. Não. Mas por que você não quer? Filha, não, porque dá trabalho. A gente fica o dia inteiro fora, é uma correria. E a gente viaja bastante. Tem escola que você vai, aí você não vai cuidar. Felipe também não. Então, mas Ana, mostra o cachorro, mostra o cachorro. Mãe. Não, mostra. Filha, ela tá ficando maluca, mãe, né, mano? Tá doidinha da cabeça. Mãe, é que assim, um cachorro... Velha. É, então, ele... eu tô ficando velha. Não, deixa eu falar, de cachorro. Não, o bebê também é fofo, mas é o cachorro. Mostrou outro, mostrou outro. Deixa eu fazer, nega. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, não, vamos achar mais um, ó. Você bonitinho. Percebe. E foto? Eu tenho que achar um cara de choro. Pessoalmente, ó, imagina um grandão aqui em casa. Nossa, que lindo. Nossa, meu. É, mas na foto, na casa... Na vida real também, visivelmente. Mano, tá. Ó, esse cachorro, mãe, juro, você não vai se arrepender nem um pouco. Tia, imagina. Ah, nem inventa, Letícia. Ela esconde. Que eu te levo lá pra sua casa, nem inventa. O que ela tá falando? O que a tia tá falando? Mãe, eu não tô te entendendo. Ai, mas assim, vem aqui, senta aqui, senta aqui, senta aqui, senta aqui. Olha isso daqui! Olha esse bebê! Olha! Olha! Ele é branquinho. Não, mas tá vendo foto de cachorro. Mãe, seguinte. Quando é filhote, é tudo lindo. Me fala. Você, quando era filhotinha, também era linda, maravilhosa. Ai, e agora eu tô aqui. Ai. Ai, que bonitinho. Olha esse cachorro. É, mas, mãe, vem aqui, deixa eu falar com você. Vem aqui, só eu e você, vem aqui. Nossa. Mãe, deixa eu falar com você. Eu e você. Não inventa. Por mãe, favor. Eu quero muito comprar um cachorro. Eu quero muito ter um cachorro. Você quer ter um cachorro? Mas você não cuida nem da sua vida direito. Eu cuido sim, mãe. Por favor, deixa eu ter um cachorro. Por favor. Ele vai crescer só um pouquinho. Ele cresce muito. Ainda mais se for desse husky aí. Ele cresce demais, filha. Não... E aí a gente já tá pensando em talvez sair dessa casa também, porque ela é muito grande pra gente. Mas, mãe, imagina. Tá o cachorro, ele correndo pela casa. Ele fica dentro da piscina. Fica, mas deixa ele se divertir, uai. Não, filhinha, por favor. Por favor, eu vou chorar. Por favor, eu quero muito esse cachorro. Eu quero tanta coisa e eu chorando não consigo, ué. Por favor, mãe. Ana! Felipe! Me ajuda! Tem forças. Mas mãe, por favor. Mas mãe, por favor. É só um cachorrinho. É só um cachorro. Você me chamou pra isso? Então minha resposta é não.
Quê? Não, filha, não, não quero cachorro aqui, eu já te avisei, certo? Sem cachorro, tô levando a brincadeira, mas eu não quero, não inventa graça, não quero cachorro. Por favor. Letícia, Felipe, ó, vem, vai.